E aí, meus amigos, galerinha, seguidores, tudo bem? Vou começar mais uma transmissão aqui, uma gameplayzinha do jogo Deep Rock Galactic. Fazer essa gameplay aqui do jogo, não sei jogar ainda, é a primeira vez, mas eu vou jogar com um amigo chamado Ramon, que ele já jogou certo tempo e ele vai me explicar um pouquinho do jogo. O jogo que terá seu lançamento inicial e principal dia 13 agora de maio. O jogo vai ser lançado oficialmente. Não vai sair das fases betas, das fases de teste. E eu estou fazendo um teste experimental aqui deste jogo para ver como é que vai ser o lançamento dele. Já estou aproveitando e aí testando, né? Vamos lá. Deixa que eu te convido. Peraí, deixa eu ver aqui. Pra mim, tá tudo Ah, juntar-se diferente. a partida. Vou juntar com você aí. Pronto, fui. Beleza. Fui pro seu mundo. Como é que tá seu mundo aí? Aqui, cadê você? Tô entrando. Sente aí. Caraca, tem muita coisa nova. Entrei, eita Podcast porra. Drone. Tem Tô muita coisa. numa. Ué, seu mundo já tá. Ah, Aqui tá, eu sou saí eu. do tutorial. Beleza. Ah, tá, Satorial. Cara, aqui, se liga. Aí você tem Eu não que ir sei em nem cada quem eu terminal. sou, mano. Eu tô de barba também? Tá. Você pode mudar de personagem, deixa eu ver onde Ah, é. porra. Caraca, mano, é shopping aqui, tem muita coisa nova, Prezado velho. apoiador de antecipação de acesso. Obrigado. Tô clamando as coisas também, ó. Chapéu para todos os Ah, você eventos. pode trocar minério. Você tem que ir pesquisando todos os Ah, terminais, cara, pra porra. você ver o que que cada um faz, tá ligado? Ativar terminal. Ah, agora eu tô me vendo. Tá bicho feio do caralho. Ó, você tem todos esses chapéus aqui? Não sei, tem que ir só vendo. Olha aqui, tem uma abóbora, tem um monte de coisa, mano. Chapéus da hora aqui, ó que loucura. Caralho, até pro Natal. Eu vou com esse aqui, mano. Que isso, velho, tem coisa pra caralho. Tem opção pra caramba. Indicadores fundamentais de desempenho. Finalizador. Ah, tem as metas aqui. Caraca, tem muita coisa, hein? Muito trabalho. Você tá destravado as coisas tudo? Não, tem que ver, calma aí, tem que ir no outro Ih, aqui, cadê? aí realmente tem que comprar os bagulho. Bem que você É. falou. Aqui, ó, e aqui, ó. Quando você minera, você pode trocar por alguma coisa aqui, ó. Você. É. Agora é só começar. Público ou privado? É só nós dois, né? Por enquanto, aí vai. Ah, você que sabe. Qual o nome da missão? É núcleo de magma ou não, né? Fossas Salinas. Ah, tá. Pô, como você tá com equipamento bom, vou pôr level 5. Ô, perigo 5. É, mas não é fácil, tá? Tá, porra, bônus de risco 100%. Não. É, pô. Deixar Tá bom, né? 50%, desafiador. Pô, seria bom se desse pra gente controlar essas naves, hein, mano. Porra, seria muito foda. Pensou? Cada um faz uma função na nave. Ah, porra, tô com uma metranca aqui, velho. Que porra é essa aqui? O F, ah tá, o F. Joga o coisinha. Aí. Ai, caralho, tá aqui granada. Ah, porra, você mata? Qual que é a picareta? Porra, é essa? É o botão direito só. Não precisa equipar, não. Ah, tô achando um bagulho aqui. Caramba, melhoraram muito depois da última vez que eu joguei, velho. É também, né? Faz um tempão. Eu joguei acho que num beta fechado, um negócio assim. Ou alfa, sei lá, era um bagulho fechado. Tem ouro ali, velho. Pra chamar a Morquita pra depositar as paradas é o C, hein? Ali, ó, aquele ali é Morquita. É azul. Eu tô pegando aqui. Faz uma escadinha aí, pô. Toma.
tem aqui? Aí. Porra, é essa? Fóssil? Tem um bichinho aqui, ele é do mal? Fazendo barulhinho? Acho que é do mal. Ah, porra! Tinha nitra nele. Eu tô descendo aqui um bagulho aqui, mano. A gente vai parar no inferno, cara aí. O inventário tá cheio. Quantas você pegou? 200? Vou ver aqui agora. Ah, porra. Achei uma pepitona de ouro aqui. Olha lá, Morquinha, tá lá. 40. E coletei 3 fotos. Ah, porra. I'm not scared of you. Que susto, véi. Morre! Pô, gostei da música, hein, véi. Tá matando aí que eu vou... Eita porra, olha o tamanho do bicho, mano. Ele tá igual eu? É, voltando pro lado. Ué, mas não dá pra voltar. Dá, pô, tô voltando. Ah porra, o bagulho acertou eu. Ô oh, carai, foi mal, acertei sua bunda. Ah tá. Caralho, o bagulho é bastante, hein, mano. Ficou legal esse balancinho aqui, hein, velho. Tem que pôr mais alto, né? Depois na próxima. Eita porra. Ô tatu! Credo, é uma barata, velho. Tem mais um ali, ó. Eu vim pra cá, ó. Ah, porra. Vem lá de cima, lá. Here we go. Só pegar aqui. Red Sugar. Aí, pra cá. Took out a loop bomb. Nossa. Aqui. Aí, isso aqui é o quê? Nitro pra pedir suprimento. É tipo, como se fosse dinheiro. Caralho, daqui a pouco tá no inferno, de onde tá descendo. Porra. Tem alguma coisa. Olha esse. Tá ouvindo? Boa. Vamos cavar aí pra ver. É aqui, ó. Caraca, aí, aí. Mano. Que porra é essa, velho? Ixi, tem um, é aquele bicho que roda. É o tatu. Você entrou na minha frente. Tô ouvindo, aqui do meu lado aqui, hein. Uns bichos aqui doidos aqui. Carai. Ai, carai. É um bicho aqui em mim. Eita, carai, olha o tamanho desse. Fudeu. É um shield, ele não passa. Fogo na aranha. Ah, porra. Bora. Vai explodir, sai daí! Puta, morreu! Tu morreu. Morri não. Eu quase morri. Caralho,
Olha o arrombo que fez, velho. Olha a minha vida, mano. Você é louco, velho. Não tô entendendo nada. Minha vida ficou na metade, velho. Acabou com o meu escudo e minha vida foi pra metade. Aí, pior que eu tava longe, hein. Nossa, velho. Foi. De novo? Ah, cai. Eita porra, olha o bicho aí. Eita porra, o que é aquilo ali? Nossa, mano, é bem aqui. Vem na onde eu quero pegar a Mokita. Essas porra, esses bichos não deixam eu pegar a Mokita, velho. Olha o tamanho desse bicho aí, velho. Você é doido. Puta que pariu. Mano, eu tô com pouco sangue, velho. Ai, caralho. Tem que dar no cu dele. Boa. Oi. Ah, porra, o bicho jogou um bagulho. Soltou a bufa demônio aí. A bufa do demônio. Ih, rapaz, tá acabando minha bala, hein. A bala de coisa. Aperta 5 e chama um suplemento pra gente. Beleza, eu vou chamar. Precisar, que a gente vai extrair daqui a pouco. Falta um pouquinho. Aí. Porra. It's too steep. I need more ammo. Olha o tanto de coisa. É, dá bacaninho o jogo, hein, mano. Gostei. Principalmente esses boss aí que vem aí. Chama o suplemento aí, chama o suplemento aqui, vai que... aí vai destrair já. F5? E é o 5. Resupply ordered! Roger that, supplies are coming. Pera aí, filha da puta, cheguei! Extraction commencing, good work. Acho que a gente consegue junto, só um. Nossa, mano. Aham. Eu cheguei bem na hora, porra. Não, só você, olha lá. Olha como eu cheguei. O que será? Eu acho que eu perco, eu ganho menos XP. Eu acho. Olha lá, quanto você ganhou? 4.900. Eu só ganhei 1.600. Ou não, sei lá. Ai, caralho! A porra mata. É, olha o sangue aí, ó. Aqui, ó, o sanguinho aqui embaixo. Ah, aí, cheguei. Pra cá. Reloading! Não sei quantas daquela dá pra eu colocar, não. Deixa eu ver. Não sei. Aí, pega essa planta aqui também, aqui é o. Eu peguei já também. O que isso aí faz? Eita, olha lá. Lá em cima, colete
20 ovos e coletar cogumelo de chapéu? Pois é. Eita caralho, me fudi. Você não esperou eu colocar o outro? Porra, aí caralho, cuidado. Ih, o bagulho ele rodeia um no outro, mano. Eita porra. Tá vindo um bichinho ali. Ai, sorry. Caralho, que bosta, hein? Ai! Já chama o robôzinho aqui. Eita caralho! Que porra é essa, mano? Vai, bicho! Pô, por que ele se mexeu? Eu chamei ele. A gente vai ter que sair daqui agora, mano. Vai pra onde? Calma aí. Sai daí, meu filho. Pra lá, pra cima? Aqui onde eu tô. A gente tem que bolar um lugar pra parar pra eu botar as armas lá. Ai, caralho! Socorro! Oxi! Tá te levando! Isso aí fugiu, atirei ele. Ai, caralho, onde não vai, velho? Eita porra, socorro! Esse bicho aparece do nada, velho. Tem que olhar pro alto. Puta que pariu. Vai dar ruim isso aqui. Carai. Corre, corre, corre. Nossa, vomita lá na cara, velho. Que pariu, velho. Tá sendo cercado, mano. Corre, corre, corre pra baixo mesmo. Tô correndo pra cá. Puta, o grandão tá vindo pra cima de mim, velho. Toca! Minha nossa mãe. Mano, eu fugi de você, velho. O bichão grande tá vindo atrás de mim. Tá porra. Caralho, não! Vou morrer pra caralho. Sozinho aqui, aí. Eu tô com duas aranhas gigantes aqui, mano. Socorro. Caralho. Achei sangue, mano. Nossa. Cagada da porra agora, hein? Tô desesperado. No cu. Ih, caralho. Caralho, esse bicho vomita pra caralho. Vem aqui, cozinho. Matei. Puta merda, velho. Como é que você tá aí, mano? Tô subindo aí. Aí, ó. É aqui mesmo, velho. É o último. Ah, não sei, deve estar aqui por aqui. Aí.
Aê, boa. Puta merda, agora nós estamos fudidaço. Vamos. Ei, faltou um chapéu, cara, de cogumelo. Faltou um. Aê, completei, tava comigo. Puta. Tá vindo. Ó. Oh. A porra, começou, mano. Aperta o quê? Mano, cava pro chão, cava tudo pro chão, vai caindo. Olha lá, op, chegamos. Mais pro chão. Aqui tem um buraco, ó. É ali mesmo, nesse buraco. Pô, se eu cair aqui eu vou morrer, velho. Doido. Carai. Porra. Cheguei. Chegamos. Um bichão aqui. E as balas acabou tudo, você acredita? Só corre pra cá, só não pode entrar. Eu tô aqui dentro. Eu botei um bagulhinho ali pra defender a nave, mano. Porra. Bacana, hein, velho. Parece que quanto mais difícil, mais fica da hora, mano. Exatamente. Essa eu pus level 3, viu? É. O bagulho demora pra upar level, você jogou pra cacete, hein, mano. Carai. 2000. O meu, pensei que upa pro 3, nem foi. Nova expedição de mineração. Nova zona do planeta desbloqueada.